Novo resultado chega do Instituto Adolfo Lutz. Prefeitura convoca costureiras e costureiros para confecção de máscaras. Uso obrigatório de máscaras passa a valer em Casa Branca e distritos. A Prefeitura recebeu do Instituto Adolfo Lutz o último resultado de caso suspeito que estávamos aguardando o retorno. O caso também deu não detectável ao coronavírus e passou agora para os casos descartados. O número de casos monitorados caiu de 23 para 22, que são as pessoas com sintomas gripais que chegaram de viagem ou que tiveram contato com pessoas de outros locais. Atenção, costureiras e costureiros de Casa Branca e distritos. Se vocês têm interesse em produzir máscaras de proteção individual de tecido, a Prefeitura vai comprar 3.500 unidades, no valor de R$ 5,00 cada. Para se cadastrar, é necessário acessar o edital e verificar toda a documentação necessária. Após isso, envie os documentos por e-mail e participe. Lembrando que as inscrições começam hoje, dia 27, e vão até o dia 29. Todas as máscaras compradas pela Prefeitura serão destinadas às pessoas carentes da cidade. E lembrando a todas as pessoas que trabalham em serviços essenciais, que estão funcionando neste momento de pandemia, e também as pessoas que fazem parte do grupo de risco, como aquelas que possuem alguma comorbidade ou que são idosas, que a Prefeitura está distribuindo máscaras gratuitamente. Você pode retirar a sua no Centro de Saúde, que fica na Praça do Rosário, no postinho Andorinhas ou também nas unidades de saúde de Lagoa e Venda Branca. O uso de máscaras passa a ser obrigatório no município, de acordo com o decreto número 2677. Você deve usar máscara em todas as áreas públicas, prédios públicos, em estabelecimentos que são essenciais e que estão funcionando neste momento de pandemia e também em serviços que são concessionados pela Prefeitura. Os fiscais estão fazendo medidas orientativas de hoje até quarta-feira. A partir de quinta-feira, quem descumprir esta medida será multado. Na região, cresce o número de casos confirmados e óbitos decorrentes da Covid-19. Aguaí já registrou 3 mortes, Mogi Guaçu, 2, São João da Boa Vista, 1 e São Sebastião da Grama, 1. Itobi teve o primeiro caso confirmado de coronavírus. Neste momento, zeramos os casos suspeitos de coronavírus em Casa Branca e distritos, mas isso não significa que estamos imunes ao coronavírus. Devemos seguir fazendo a nossa parte com responsabilidade para que não haja nenhum colapso na saúde no futuro próximo.